Bom dia, senhores. Tudo certo por aí? Pessoal, voltamos aqui na área da dessecação para nós ver se ficou bom, se ficou ruim. De longe parece que tá ruim, mas de perto parece que tá de longe. Então, mas tá bom sim. Bora pro vídeo que vocês vão acompanhar. Senhores, aqui foi onde a gente dessecou. Faz quantos dias, Fernandinho? 11 dias. Aqui. E 11 dias, conforme for aplicando com o porteado do vento, ele vai ficar com 7. 7 dias. De 7 a 11 dias, mas olha aí como que amarelou. Né? Dois fundos, cada um 7 dias aplicado. E o margoso, pendão. Pôde? Aí. Preto. Então, assim, ficou bom. Né, pelo que a gente está olhando aqui, tá bom, mas pode ser que venha rebrota, né? Pode acontecer de acabar rebrotando, tá? Mas como assim? Olha que palhada boa, né? Quanto tempo nós não vê isso, né, velho? Então tá morrendo bem, que nem eu falei para vocês quando a gente tava aqui da primeira vez. É uns 15 dias aí para você ver, né? O mato secando, né? Então, ainda bem que a gente não precisa plantar agora. Vai começar a plantar aqui no final da outra semana ainda. Então vai dar tempo de secar bem. Mas nesse ponto aqui não é legal estar plantando a soja, porque ela vai acamar, né? Ela tá murchando ainda. Então ela precisa estar bem sequinha. E aí choveu, né? A planta absorve mais, cicla também os herbicidas que foi aplicado e vai fazendo metabolismo aí até ela concluir, né, a morte total. Mas ela tá tentando reviver, né? Ela amarela, mas ela tá puxando nutriente para tentar se curar, né? Por isso a meia dose, né, ou aplicação mal feita acaba tendo rebrota, porque ela ainda tem força, né, para sobreviver. Ah, tá. Oi? Tá amarelado, né? Ah, pegou bem, sim. Mas pode vir, né, rebrotinha. Ó, folhinha nova. Tá amarelando, né? É, o extrato dá uma boa adiantada, um melaço, né? E ainda foi jogado glifosato, cletodinho. Então, é pra morrer tudo, né? O ideal é ter feito um gota fino, mas tá muito vento. Pegar tudo, né? Pegar mais. Muito vento, isso é bem lembrado também, né? A gente tá com essa ventania que vocês estão vendo aí, ó. Tá ventando quase que todo dia e bastante. Eu gastei 4 dias pra fazer aqui, não tem que eu faço um dia. Por causa do dia, do vento, né? Não tem como. Tem que fazer um pouquinho. Vento, alta temperatura, que de tarde tava tudo murcho aqui. Só tava fazendo uma manhã cedo mesmo. Aparentemente tá bom, né? A gente consegue ver longe. Passa por lá, você passou, torrou tudo, mas derreteu, né? Uma mancha lá. Você fala lá perto da reserva lá? Então, assim, o que a gente consegue ver longe também, que tá tudo amareladinho, tá tudo padrão isso aqui, ó, que vocês estão vendo, né? Então agora é só aguardar. Mas aqui ainda vai mais uns 10 dias ainda para isso aqui ficar seco. Passar se fizer sol quente, né? Desidrata ela já, né? Tomara que essa semana dê um solzinho bom aí. A terra tá bem molhada, né? Tá bem molhadinho.
descer mais. Gota que... grossa não, gota grossa, a gota bate aqui e ela explode, né? Então ela tem indução de ar, né? Olha o esterco. Exato. Você pode ver que esse fluido baixo quase não tem pito, né? Por causa da gota grossa, né? A gota fina ela consegue descer mais. Mas que jeito que vai fazer daquele jeito? Não tem nem como. É, tem que analisar a questão de quantidade de vento, né? Velocidade do vento. Exatamente. Pra utilizar o bico certo. Só com vortex, com outro fim. Olha lá ainda. Consegue ainda consegue regular a velocidade do vento lá e jogar certo. Não é que ele morreu, né? Esse aqui é aquele minduinzinho? É. Então, isso daí que é o interessante a gente ver, né? Também não é só a braquiara, né? Pegou também, porque tinha o 2,4-D junto com o glifosato e o clepidina. Muita gente acha que não funciona. É, a gente tem as dúvidas, tá? Tem gente que fala que dá incompatibilidade o clepidina com o 2,4-D. E tem outros que falam que funciona tão bem quanto. Né? Então, a gente, nas dosagens normal, né, Fernandinho? Sempre funciona, né? Sim. Não pode aumentar muito o hormonal, porque aí acaba atrapalhando mesmo. Mas assim, trabalhando na dosagem normal de 2,5 litros de hormonal com os outros que são sistêmico, o glifosato e o cletodin, sempre funciona. Né? Se puder fazer separado, né, Fernandinho? Quem tem tempo, é. Né? Se você tem tempo e quer fazer separadinho o cletodin do glifosato do 2,4-D, pode fazer. Né? Pode fazer que vai ficar melhor, né? Mas como a gente tem que agilizar e catar tudo de uma vez só, né? Exato. Olha, até a árvore secou. Segurar um pouco o sementeiro. E ajudar na folha larga também, né? Ele ajuda bem. Ó, você vê que os matinhos da beiradinha, que é tudo folha larga, né? É trapoeraba, essa poaia aí que tem. Aqui tem duas coisas, tava ventando. Não tinha chovido já tinha quase 10 dias, que a chuva que nós tava pensando em fazer pela chuva falhou, né? Que foi o que nós pensou, né? Ó, vai chover quarta e quinta, e nós aplica depois, né? Pois nós tínhamos falado aqui antes. Só que a chuva de quarta e quinta não veio, né? Não choveu aqui, quarta e quinta retrasada. Sim. E aí veio choveu agora, no fim de semana agora que choveu. Então aqui não tava, não tinha umidade boa para aplicação, só que ó, nós tínhamos que fazer o tamanho que tá essa braquiária, né? Tem vários fatores, né? Tem que apanhar tudo. Juninho parece que tá meio dormindo, tá meio sonolento. Tá com frio. Tá com frio? O vampiro atacou de novo, hein? Tô vendo, hein? Vampiro na quina do armário. Na quina do armário. Não tá conhecendo a casa mais. Eu não tô tomando gás, né? Tá até com fome na geladeira. É verdade, acaba tropicando nas coisas. Tu pipou na cueca? Ó, o calcário lá no fundo também, pessoal. Tá vendo? Calcário, um adubo, né? Que a gente jogou misturado. E ainda tá tudo aqui por cima, ainda, tá? Isso aí vai descendo, né? Conforme a chuva. O calcário ele chovia muito devagar, né? Ele vai demorar muito tempo. Ele desce aí em torno de 4 centímetros por ano, né? Se chover bem no ano normal de chuva. Já o esterco, né, a cama de frango, aproveita bem mais rápido, mas também demora em torno de uns 3 a 4 meses, né? Então isso aqui é uma reposição do que a gente já jogou o ano passado e continua jogando. Tem um pouco de tudo, né? Tem um pouco de roça. Ô, Fernandinho, nós temos mais um pedaço de terra agora. É? Comprou mais 5 aí. Já, fora que 5? É, já tem 10 agora. Ah, não, então. Essa fazenda aqui, né, tá comprando uns pouquinhos, pessoal. Já comprou 5, agora comprou mais 5. Tá vindo de lá pra cá, ó. Já nós fecha ela. A intenção é essa. Quer passar por lá, mano? Sei lá. Rapaz, eu não sei se essa picapinha vai não, hein? Esse pneu liso igual um... Não, lá você tem que passar fora do carregador. Eu passei com essa vez, mas tava solto, né? Areia. Tem que passar fora do carregador. O Maroc tá aí, velho. É verdade, o Maroc tá aí, né? Puxa, tem corda. Tem a mangueira ali, né? É só a cueca do Juninho. Tá aí não, que eu acho que ele perdeu ontem à noite.
E Juninho. Juninho é casadinho novo. Todo dia ele chega com alguma alguma marca da guerra noturna. O Fernandinho tá derrapando aqui no carreador. Imagina essa picapinha aqui. Olha lá. Se calçar aqui no meio aqui, ela fica, ela para. Porque os pneus é liso, né? É pra asfalto. Não tem nenhum cravo, hein? E aí, pessoal, o que vocês acharam da dessecação da braquiária? Ficou bom? Ficou ruim? Eu achei que ficou muito bom, tá? Porque a gente utilizou metade da dose do glifosato. Os caras recomendaram pra gente, né, quando você vai comprar, não, o pessoal tá aplicando 10 litros, cara. E realmente, tem muita gente que aplica 10 litros, né, cara? 10 litros de glifosato hoje vai dar em torno de R$ 250, tá? Hoje, tá? Porque esses tempos atrás, 2 litros dava R$ 250, tá? Então baixou bem mesmo, caiu bem o preço do glifosato, caiu o preço de tudo, né? Mas mesmo assim, a eficiência do produto não é a mesma, tá, pessoal? Vocês podem ter certeza disso daí. Para eles cair preço, com certeza o produto deve ter perdido qualidade, tá? Porque não tem como um produto de 90, R$ 100 que estava custando o litro de glifosato custar 20, 20, tem um cara vendendo a 22. R$ 22, né? 5 vezes menos, vamos falar assim, e ser o mesmo produto, tá? E mesmo assim a gente colocou só 5 litros e utilizou o MDO extrato, né? Extrato pirulenhoso nosso. E mais o melaço, que ajuda muito na absorção dos produtos sistêmicos, né? Então ele ajuda a enganar a planta e ele puxa para dentro bem mais rápido. Dá uma olhada aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Ó como é que tá amarela, tá vendo? Tá bem amarelado, ó, tá tudo seco lá para baixo. Então assim, ó, lá, ó, pra vocês terem uma noção, ó, lá na reserva, ó, lá não foi aplicado, lá tá verde, ó, tá vendo? Então dentro dos eucaliptos ali, né, a reserva. Então assim, pode ser que tenha alguma rebrota aí no meio, né? Sempre acontece, né? Mas esse ano, assim, mesmo o Fernandinho falando que foi 10 dias, né, sem chuva, é 10 dias sem chuva, não é 30, 40 dias, né? Que aí realmente a planta tá em stand-by, né? Então tinha umidade no solo, as raízes da planta tá lá na umidade, né? A umidade do ar também estava boa, só que tinha muito vento, né? Muito vento mesmo. Igual tem agora, mas bem mais. Ó, a gente está descendo aqui por dentro da roça para vocês verem que é praticamente tudo. Ó, aqui uma mancha bem legal de mostrar, ó. Aqui é onde o pulverizador não passa, que é a pontinha aqui, né? Aqui tem um aterro. Ó como é que tá verde aqui, ó. O sol tá atrapalhando, né? Ó, aqui tá verde, ó. Tá vendo? E já na sequência você consegue ver as manchas, as moitas, né? Tudo amarelo. Se eu marcar aqui é um areião da bexiga, já já eu fico atolado. O sol tá de frente, o para-brisa tá tudo riscado. Aí fica ruim de ver, né? Ó, aqui o Fernandinho passou a barra, ó. Dá pra ver certinho, ó. Lugar legal pra gente olhar. Para. Ó, aqui ele passou a barra, né? Que a barra do pulverizador passa no carreador e alcança lá, ó. Aí dá pra você ver de um pedaço ali tá amarelo, dali pra lá tá verde, ó. Tá vendo? Então pegou muito bem. Eu acho que vai dar bom. Tá? Mesmo com a ventania que tava, tá muito bom. Né? Você vê essas moitonas aqui são mais velhas. Isso aqui não foi a gente que semeou, já é da reserva aqui, né? Na verdade não é reserva aqui, né? A reserva começa de lá de onde tá as plantas nativas lá, né? Aqui era a moita de eucalipto. Mas aí como tirou os eucaliptos, a gente já passou aqui dentro para segurar, né? Senão ela começa a invadir para cá. Ó. É, e legal também que pegou as folhas largas também. Então, assim, até o momento eu tô tranquilo, tá? Nesse caso aqui, se você quisesse aplicar um dicuate agora pra dar aquela
torrada mesmo, né, para acabar de matar, beleza, funciona bem também. Mas eu acho que só o glifosato aqui já vai fazer o serviço. E aí você não precisa gastar mais, é isso que eu quero dizer. Senão, a hora que você vê, a dessecação ficou um absurdo. Vocês vão ver a diferença de conta, depois eu vou fazer dessa aqui por alqueire e da outra que a gente vai passar a ecograde. Lá o custo é 30, 50 reais aí por alqueire de óleo diesel, entendeu? Não vai gastar mais nada. Aqui a gente já gastou 5 litros de glifosato por alqueire, 2,5 litros de cletodim por alqueire, 2,5 litros de 2,4-D por alqueire, 2,5 litros de extrato por alqueire, mais 1 kg de melaço por alqueire, mais 200 gramas de fumizim por alqueire. Tá? Isso aí foi tudo que foi jogado aqui. Então você imagina já, ó, quanto que vai dar em valor isso aqui. Eu não sei exatamente o valor de cada produto ali, porque não fui eu que fechei o negócio lá, né? Eu só falei o que eu precisava. Foi meu irmão que faz a parte financeira, que cotou. Então assim, eu tomei por fora do preço dos químicos, tá? Nesses últimos 2 anos aí. A gente sabe assim porque escuta. Mas eu falo, ó, eu quero isso, isso e isso, e ele cota em todo mundo. Quem tiver mais barato a gente compra, que é o que todo mundo tá fazendo, né? É desse jeito, assim também funciona lá na MDO. Todo mundo que liga, cota com a gente, cota com outras pessoas e fecha onde tá melhor para eles. Mas a diferença de custo dessa área para a área da Ecograde, vocês vão ver a diferença, tá? Então assim, se você tem uma boa palhada de milho, se você tem uma boa palhada de braquiária, de qualquer outra coisa que você formar, compensa passar a Ecograde e entrar plantando em cima, porque você já sai desse custo. Né? E só fica a aplicação no fechamento de linha da soja ou do milho. Pé de mamona, ó, onde passou o 2,4-D, né? Mamona, vocês sabem que não pode ter no meio da soja, né? E se largar aqui, ela pula pra lá, ó, pro meio da roça. Aqui não é a roça. Mas, ó, a gente passou o 2,4-D aí, ó. Torrou tudo, ó. Né? Ó como é que tá seco. Então já dá uma segurada boa nela aí, ó. Deu uma paradinha pra filmar pra vocês. Ela já afunda de uma vez. É um areião da bexiga. Aí não pega velocidade. Areião tem que andar em velocidade. Vixe, tá seca, pior ainda. Não, e esse não, pneu aqui. Não, esse pneuzinho aqui tá na hora já também de trocar. Tá bem, bem baixo já os riscos. Ô, oh, tá bom, cara. Tá bom. Lá onde pisou bastante lá perto do monte lá? E virou, que o capim tá seco lá? Lá no monte lá perto da casa. Lá no adubo. Não pegou não. Tava seco, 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 porque pisoteou muito, né? É. Pode acontecer aonde passou o negócio distribuindo, às vezes de realmente atrapalha. Aconteceu com a buva aquela vez, você lembra? É, vai ficar, fica os rastros, né? Ah, mas semana que vem não é vez, senão faz um glifosinato, alguma coisa aí por cima. Né? Que for mais viável. A mamona torrou. Até o calipto. O calipto também foi pro quiabo. Olha o avião. É, deve ser ele mesmo. Sempre passa esses aviãozinhos. Depois você fala, ah, mas não tinha buva até ontem. A sementinha tá caindo tudo lá, ó. Sem vergonha. Agora, voltando para agora, fica melhor pra andar com o momento aqui. Vai dar mais aderência pro trator. Mesmo assim, um bag cada lado, só igual eu fiz ano passado. Mais que isso aí é loucura. É, porque ainda tem a inoculação, né, cara? É. Então. É, que ano passado não tinha nada. Então tem que trabalhar com meio tanque de inoculação também. O certo é trabalhar igual, né? A quantidade de bag, a quantidade que vai fazer, você coloca. Inoculante eu tava fazendo 40 hectares com inoculante. Mas aqueles tanques lá é pra 40, né? É, então. Você tem que encher eles todos, 2 mil litros. Exato, eu falo. Eu tava trabalhando com o momento quando eu tava fazendo milho, né? Fazer com milho é. Vai menos semente e planta mais, né? Mas aí a cada 40 hectares eu paro de abastecer eles. Que é isso aqui? Da Frigo. Você desmontou o rolo?
Não, veio de reserva, hein? Ah, veio de reserva. Veio numa caixinha de papelão. E ela tá aí, ó. Só montar a caixinha de papelão. É levinho, não é pesada não. Achei que era mais pesada. Não, pera, foi o dia inteiro lavando aquilo lá. Imagina. E como que vocês tirou aquilo lá? Eu fui lá em cima, abriu as tampas ali. Eu consigo jogar um pouco, né? Eu consigo jogar na janela. Depois que não caiu, né? Foi lá, arrancou os 6 parafusos e puxou pra trás, ela abriu a tampa e caiu no chão. Ah, puxou a tampa por baixo. A tampa, conforme ela foi empurrando, a tampa abriu um tanto assim, ó. Já caiu. Você deixou em cima então, parafusado. É, em cima, porque em cima ela já é de fazer assim, né? Boa. Bom também. É isso aí, senhores. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo aí. Vamos lá dar uma olhada na ecograde agora.